Então vamos ver agora sobre a postura na corrida. Para facilitar, vou te mostrar três maneiras de posicionar o seu tronco e que podem afetar completamente a sua corrida. Vou te mostrar ainda que tipo de sobrecarga negativa cada padrão pode estar exercendo sobre o seu corpo, sem você nem perceber. Primeiro, vamos observar rapidamente cada um desses padrões de posição na corrida. Dá uma olhada nesse primeiro atleta. É o que a gente chama de corredor pato, que corre com o peito muito estufado, com o peso do corpo lá para trás. Acaba promovendo uma hiperlordose nas costas, jogando o peito lá para trás. Isso acaba sobrecarregando sua lombar. Agora observa comigo o oposto do corredor pato. Esse atleta aqui já tem um tronco reto, só que muito inclinado para frente, a ponto de fazer um V com o quadril. Por fim, agora sim o atleta que corre bem alinhado, ereto. O tronco dele está longilíneo, com o peso inclinado ligeiramente para frente. Esse é o tipo de postura que eu recomendo que você busque desenvolver. Vou colocar esses três corredores aqui na tela para a gente comparar e entender as consequências práticas de cada um em sua corrida, ok? Vamos recorrer a alguns conceitos básicos da física, mas é bem simples de entender. Bom, o principal fator que a gente vai analisar é a força da gravidade atuando sobre o corpo em cada situação. Essa seta verde representa a gravidade, ok? E você se lembra daquela lei de Newton, da ação e reação? Então, quando a força da sua passada incide sobre o solo, é retornada uma força contrária ao seu corpo. É isso que essa seta vermelha representa, a ação de reação do solo, a força de reação do solo contra o seu corpo, beleza? Então pensa aqui comigo, a gravidade sempre incide no solo de maneira perpendicular, beleza? Agora a força contrária retorna do solo contra o seu corpo de acordo com a força do seu corpo está aplicando, a direção do seu corpo está aplicando contra o solo, vai acionar uma direção contrária no mesmo sentido, só que em direção oposta. Ok? Entendido? Ou seja, se o peso do corpo, do tronco, está mais para trás, esse vetor vai atuar mais para trás também. Se estiver para frente, vai atuar mais para frente. Observe de novo o corredor pato. Ali com o peito estufado, olha onde está o peso da cabeça dele. A cabeça está muito atrás da linha do pé, bem fora do centro de gravidade. Sabe o que acontece aqui? Um desgaste excessivo e desnecessário, simplesmente porque o atleta joga o peso para trás, num movimento que contraria o que ele deseja fazer, que é ir para frente. Ou seja, a gravidade fica contra ele nesse caso. Vamos olhar aqui para o corredor que faz o contrário e joga o tronco todo para frente. Vou chamar isso de tronco caído, beleza? Olhando para ele, no primeiro momento você pode até se perguntar, ué, mas não é bom inclinar para frente, não é para projetar o meu corpo para frente? Te digo que sim, é interessante, mas desde que seja em equilíbrio com o tronco ereto. E quando eu falo equilíbrio, é o equilíbrio do seu corpo ereto, porque você tem que estar em desequilíbrio quando comparado com a gravidade, ok? O que acontece aqui é que o corredor joga o tronco muito para frente. Ele está querendo projetar o seu peso para frente, né? Vou jogar meu peso para frente e tal, tudo mais. Só que para compensar isso ele joga o tronco para trás, ou joga o quadril para trás. E acaba igualando as forças, porque uma força ele coloca para frente e a outra ele coloca para trás. Ele se mantém equilibrado do mesmo jeito. Ou seja, o centro de gravidade fica para trás e isso vai fazer a corrida dele ser muito mais difícil, cansativa e bem arriscada para a saúde da coluna vertebral. Então, esclarecido para você os tipos de postura que não contribuem com a sua corrida? Espero que sim. Então vamos ver agora aquele padrão de postura que eu considero mais adequado. Nesse padrão, o seu corpo fica ereto, bem retinho, alinhado, mantendo a curvatura natural da sua coluna e ligeiramente inclinada à frente. Essa inclinação acontece no corpo como um todo e não só na coluna, como fez o corredor do tronco caído, lembra? Então, eu estou falando aqui da maneira certa de inclinar o corpo à frente, para favorecer o seu movimento. Você vai inclinar esse corpo para frente, mas você não pode esquecer a sua pelve lá atrás, você não pode deixar o seu quadril lá atrás. Tem que cair como se fosse uma porta, inclinando o corpo inteiro à frente. Você corre de uma maneira muito mais fluida, favorecendo a dinâmica da corrida, ou seja, aproveitando a força da gravidade da passada anterior para impulsionar a próxima passada. Uma boa postura, além de prevenir lesões, ainda pode ajudar demais na sua performance. Reforçando, a postura na qual eu recomendo que você corra, compreende. Primeiro, um corpo bem alinhado, ereto, com quadril encaixado,
nem muito para trás, nem jogado para frente, mas alinhado com o resto do corpo. E segundo, uma leve inclinação no seu corpo à frente, de maneira uniforme. Ele todo se inclina, não só o tronco.